Opa, e aí, como vocês estão? Então, é... eu acabei de voltar aqui no Mine. Ele tá off, tá, gente? Ele vai ficar aí bastante tempo. Mas é isso. Eu acordei. Não acordei, né? Porque eu saí, mas não tava aqui. Eu acordei e tava aí. Se prepara. Vamos te observar até lá. Se prepara. Brincadeira. Se prepara. Mano, acho que. Deixa eu ver. Certo, deixa eu ver se eles têm alguma coisa pra ferver. Não, não tem, então vou caçar coisas pra ferver. Que barulho fez? Ai, então vamos lá. Troquei de. Ai, caralho. Troquei de skin porque eu perdi aquela lá do Axelote. Eu peguei outra. É isso. E na série eu vou ficar trocando algumas vezes de skin, tá? Algumas vezes vou colocar uma skin parecida com essa. Outras vezes uma totalmente diferente. E assim vai. O machado tá quase acabando, então. Que eu... Cadê minha carne? Ah, tá. Oi, tia ovelha. Ah, beleza. Falta madeira. Um porco tá ali. Opa. O problema é que tá horrível. Eu vou lá fazer outras... Preciso pegar madeira, né? Nossa, eu vim pra pegar madeira e esqueci da madeira. Faca. Matar, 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 matar. Ai, combos Bad Wars 2023 atualizado. Pula, pula, seu sapinho. Tá, bora lá. Cara, eu acho que não tem um zoom, né, nesse jogo, né? Nessa versão. Só na Java, né? Que bosta. Eu vou ficar dando zoom. Que porra é aquela? Caralho. Ai, neném. Oi, gordinho. Oi, gordinho. Gordinho. Nossa, mano. Eu vou te levar pra casa. Você espera aí. Nossa, que tem bambu, né? Ai. Jaguatirica, amiga. Toma aí. Caralho, mano. Cadê as coisas agora? Não, não é isso que eu quero. Minha gente. Oi, Jaguar. Cadê semente agora, mano? Tem um papagaio ali, eu quero ele. Aí peguei, mas acho que uma não dá. Vou fazer uma farm daqui a pouco. Tá, vai lá. Ah, mano, agora eu sou lerdão. Ah, uma carninha assim, eu acho que não faz mal, né? Tá, beleza. Só pra mim correr. Cadê o panda que tava ali? Socorro. Ah, perdi já. Que ódio. Ó, isso daqui é uma jungle bonita, né? Aqui, tipo, é aquela jungle, só que... sem bicho. Se prepara. Agora você fez que jantar. Agora você vai ter que dançar. Beleza, deixa eu ir logo pra casa cozinhar, comer.
Oi, seu pobre. Deixa eu falar com esse vendedor ambulante. Cadê suas lhamas? Ih, laço, fi. Cê é louco. Morreu, né? Pra quem? Mano, que bosta é essa? Cadê suas lhamas agora, seu bosta? Haha, morre. Eu não consigo andar. Help, help, help. Socorro, não consigo correr. One, two, back my shoe, 3, 4, back some. Ah, desce, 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 desce. Pula, pula, chapequinha, pula. Casa provisória, tá, gente? Pelo amor. Oxi! Cara. Esse tapinha. Beleza. Nossa, tinha madeira aqui, mas tá bom. Eu vou fazer esses ferros e aqui também eu vou colocar essas. Não, não, eu vou tirar e colocar de porco. Caralho, meu burro. Ó. Tá pronto. Ó, filho da puta. Tirar a mão, hein? Se tirar a mão. O que nós pode fazer, mano? Será que eu faço? Olha, mano, daria pra fazer com 8, 2 aqui e 3 aqui, 5. Pera, tô com quanto? Tô com 8, né? Tá certo, ficaria 3. Acho que não daria pra fazer nada. Ou será que eu faço um peitoral? Peitoral acabaria com todos os meus ferros. Vou fazer negocinho mesmo. Picareta e negocinho que é o que eu tô usando. Também. Eita. Cadê esse negócio? Vai se fuder, mano. Eu odeio isso. Ah, mas tá bom, né? Uma espada e um picareta e um machado. De qualquer jeito não daria pra fazer nada. Deixa tudo aqui, ó. Não, o pai tá ricaço, hein? Eu preciso achar de... Eu queria achar uma vila, tá ligado? Oh. Nossa, tá porra, mano. Cura bastante. Bora então. A procura de uma vila, né? Deixa eu ver uma coisa aqui. Procura de uma vila, família. É isso. Simbora.
Ah, mano, eu vou ir pra frente, que eu acho que eu nunca fui pra frente, tá ligado? Mano, se bem que eu podia lutear, né, mano? Acho que eu podia... Ah, não, mano. É, não, deixa. Família dando mole aqui, ó. É só lapa. Lapei. Isso daqui joga fora. Cadê a outra? Lapei. Uma ovelha, eu vou lapar ela. Ó. Lapei. One, two, pack my shoe. Toma, já vou logo trocar de skin, filho. Que é isso? Toma, usar do Vasco agora, filho. Toma, pintinho do Vasco. 14, cê é louco? Já vi que era o ADM que tava me observando. Eu sou uma vaca mesmo. Também minerar, né, mano? Senão fica foda aí pra nós. Ah, tô bugado também. Aí, peguei. Tem pontuação, hein, família? Também cansei do meu pintinho, amarelhinho. E vou usar a skin Dark lá, tá? Essa daqui é a skin versão Dark, tá? Que aí vocês não sabem que eu troquei de skin. Essa daqui são as skins, tá? Eita porra, mano, esse lag. Pega, não dá não. Desmatamento na família. Crianças, por favor, não faça isso, tá? Eu tô fazendo porque eu tenho maior de 1 ano. Caralho, mano. Odeio jungle. Se fudei. Nossa, cara. Odeio jungle. Opa, madeirinha escondida. Que porra é essa? Tá, ó, até posso fazer dessa madeira, né? Mas eu prefiro da outra. Vai, depois você escolhe qual madeira eu pego. Essa, pra fazer minha casa. Essa ou a da jungle? Que é essa grossa aqui. Cara, desculpa. Tô sem nada também, vou estudar então. Cacalis. Não, pra quê, né? Oi, pássaros. Pititinho, ó. Ah, isso é louco. Aqui tem. Fi, se o pássaro azul me quiser, fi, isso é louco. Pai, saiu lucrando. Ah, caralho, toma. Vem. Pss, pss. Vem no braço do pai. Isso é louco, fi. Oxe, cadê o outro? Oxi. Tá bom, se eu achar outro eu domo. Ó, agora você vai nadar, hein? Eita porra, corre, filho. Nossa. Toma, já adotei um pet no sei lá que dia. No segundo. Tá, acho que esse vídeo, mano, só vai ser pra pegar madeira, porque senão vai ficar muito longo. Também não, né, porra, aí é foda.
Tá, mano, eu vou dar aquelas interrompidas no negócio. Vou ver se consigo parar aqui a gravação e é isso, peraí. 2 segundinhos, hein? Como que para essa porra? Brincadeira, tá, gente? Deixa eu ver. Preciso atualizar também, senão é foda. Vídeo, teclas de atalho. F3. Porra, nenhuma das duas dá certo, então é foda, né? Vai passar fome. Foi mal, filho. Filho, vamos voltar pra casa, filho. Tá, acho que esse episódio eu domei um passarinho. Cadê o cara? Não, tá. Ô, filho, fica aqui, filho. Sai, filho, sai. Filho? Nossa, fiz. Nossa, peraí. Rebola, rebola, rebola. Sai, porra! 360, perfeito. Só cara no meio do meu peito. Sai, pássaro maldito. Vou entrar na água com você, fi. Você que pediu. Você dropar tridente, né, fi? Que você é louco, mano. Tá passarinho, filho da puta. Nossa, vem aqui em mim, seu... Vou agora. Brincadeira, filho, vai. Vem pra lá, filho. Vem cá, filho. Ai, ai. Atualizar, senão acho que não dá certo. Caralho. Acho que eu também posso começar minha casa aqui. Só que eu não vou começar aqui, não. Como que faz um board mesmo? Precisa de uma par. Toma, então. Toma. É aqui. Tome. É que tome. Ih, cê é louco, senta aí. Aí, bora. 1, 2, back my shoe. 3, 4, Pokémon. Será que ele vem comigo? Essa aí não me fodeu. Eu acho que ele dá teleporte. Ah, ele voa, né, nossa? Afi. Você é louco, uma maior preocupação com você pode voar me fazendo de trouxa, mano. Cadê ele também, né? Achei o sapeca. Eita porra, eu tô fazendo igual ele, ó. Ah, mano, não quero isso, pera. Filho, ajuda, filho. Não, eu quero 3 logo. Quero 4, 5, 9, 80. Ih, 8, toma, acho que agora dá. Oh, foi mal. Filho da mãe. Carai, de primeira, fi. Bora. Cadê o outro? Cadê o outro? Filho. Ah, eles são pássaros, eles voam. Bora. Se eu perder o azul, eu vou ficar tão triste. Ah, o azul tá ali em cima. Ih, fi, cê é louco. Rei dos pássaros. Acho que a gente nasceu aqui. Só que a gente fez uma ponte lá, né? Um panda. Podia ser marrom, né? Mano, acho que eu me perdi, mano. Oxi. Vem aqui. Vem cá, filho. Sobe. Nossa, fodeu, fi. Eu ouvi barulho de zumbi. Babyzone. Ó, babyzone. Foi mal, ó.
contar isso pra vocês. Nossa, meus pássaros é burro, né? One, two. ATP logo, filho. Beleza, eu acho que eu vou deixar eles fazer uma mini árvore para os meus papagaios. Acho que vai ser isso mesmo. Isso mesmo, filho, cê é louco. Beleza, o título vai ser... Não sei ainda não, filho. Pássaros... Eita porra. Vem cá, sobe. Desce, desce, desce. Eita, filho. Agora os dois podem sair. Por favor. Ah, saíram? Ótimo. Eu não quero... Senta. Senta não em mim. Cadê o outro? Olé. Fica aí. Eu já venho. Toma, toma. Eu não tinha água, né? Pode pá. Ah, deixa eu ver onde esse pobre tá. Aí, ó. Ficou online, ô filho. Beleza. Ah, mano, eu acho que... Vou pra farra, só saio de madrugada. Mulher não manda em mim. Mulher só manda em casa. Beleza, né? Ah, mano, cadê? Mano, acho que vou fazer logo minha casa, né? É melhor. Só avisando que a maioria dos vídeos vai ter 20 minutos, 25, sei lá, por aí. Vai ter 20 pra cima, talvez, ou um dia que não tiver nada. Menos, entendeu? Olé! Beleza, eu vou fazer... Nossa, mano, vou pegar esses bambu aqui, mano. Cê é louco, mano. Ninguém gosta de bambu, mano. Logo fica tudo pros meus pássaros. Ah, tá, né? Uma ilha flutuante onde aquele filho da puta fica olhando nós. Foi mal. Não vai me estrupar, não. Tá, bora lá. Tem como crescer, não? Ah, tem sim, filho. Caralho, isso é pequeno, hein, mano. Eu acho que eu vou fazer logo 2 andares, filho. Você é louco. Como o pai tá ostentando, tá ligado? Oxi! Oxi! Vai ver 2 danos, tá? Eita porra. Pô, ele ficou mais grosso, é isso mesmo? Ué, assim não, volta cá, fi. Da puta, mano. Beleza, acho que vai ser aqui e aqui. E aqui vai ser um... Beleza, agora... Nossa, não é verdade, né? Vou ter que refazer essa porra. Ah, mano, o vídeo tá muito grande, então porque eu vou refazer e no próximo episódio a casinha vai estar pronta. Porque ficou muito foda, tá ligado, né? É muito trabalhinho para uma pessoa como eu, que sou um burro e nunca soube construir. Pra depois... Ó, eita porra. Pronto, beleza? É isso. Vou até o próximo dia, que é amanhã. É isso. Falou pra vocês, seus legais.